Olha que bonito essa árvore. Muito linda mesmo. Eu quero avisar também ao meu seguidor do YouTube e desejar a todos um feliz Natal e um próspero ano novo, cheio de felicidade, de paz, alegria a todos. E vocês não deixem de ativar o sininho, compartilhar os vídeos que é mandado para o canal crescer. É isso que nós esperamos, tá bom? Olha, eu fui mamar um pouco aqui, ó. Muito bonito mesmo. Linda. Olha que lindo. Muito bonito. Muito bonito mesmo. Então, pessoal, fica meu agradecimento a todos. Desejando mais uma vez um ano de felicidade, de paz, alegria para todos nós, curtir junto, tá bom? Nós estamos encerrando aqui e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Nós estamos esperando passar esse ano novo que está vindo. E um feliz Natal a todos, um próspero ano novo, tá bom? Um abraço.